E aí pessoal, beleza? Pega na área trazendo para vocês um vídeo bem rápido, porque agora de tarde, ao que parece, saiu um leak barra rumor aí do Festival de Lanternas que tá quase chegando e da ilustre presença do formador de montanhas e do escultor da lua. Para quem não se lembra, são esses dois adeptos aí. E qual que é a da vez? Ah, aparentemente os dois farão aparição no Festival de Lanternas, porém como NPCs e já vazaram o visual deles de NPC. E ó. Ficou, ó, uma bosta. Até o da Madame Ping, que também tem um visual de NPC, né, como disfarce, é bem melhor. Esse visual eu deixei lá no Discord para não postar aqui, porque senão a miHoYo pode dar strike. E essa foi mais uma da série A miHoYo não dá uma dentro, nem para acertar visual de NPC a miHoYo não capricha. Que é isso que eu estou vendo muito na gringa. Os gringos estão tipo. Eu não vou nem comentar sobre essa. Tá bem assim por lá as coisas. Então eu recomendo que vocês deem uma olhada lá e depois avaliem aqui nos comentários o que que vocês acharam. Gostaram do visual ou não gostaram do visual? E eu vou ficando por aqui, mas se tiver alguma novidade, algum leak, qualquer coisa, eu trago aí pra vocês. Por hora é isso, pessoal. Valeu, falou e até a próxima.